Bom dia Brasil, bom dia mundo, e hoje eu já começo assim ó, numa caminhada. Estou indo ali na casa de Eliana, a minha irmã, a primeira filha da minha mãe. Vou buscar umas mudas de plantas para o jardim de minha mãe. Estou começando a mexer no quintal, mas eu preciso fazer mudas, né? Para quando eu for mexer no jardim, as mudas já estão grandes, principalmente nessa planta que eu quero, que é uma planta que vai ajudar a fazer sombra na frente da casa. Então eu já preciso começar deixando elas preparadas agora, para quando eu for mexer no jardim, ela já está enraizada. Então, vamos lá criar mais uma memória para esse canal. Partiu! Chegando aqui no sítio Estrela da Alva, que é o sítio onde a Eliana mora com o marido dela. Aqui tem bastante plantas, bastante árvores. Ela adora planta. Plantar é com ela mesmo. Planta, você já chega logo na casa, planta para tudo quanto é lado, planta de tudo quanto é espécie, ó. Isso não é um sítio, é uma floresta. E o sítio está em reforma, a mansão. Seu Pininho, que é o marido de Eliana, não para de reformar não. Ó. Ele quer chegar no céu, olha lá, a casa, a altura que já tá. Ele tá lá na reforma. Gente, ó, é planta. Vou filmar aqui um pouquinho para vocês verem a variedade de plantas que ela tem. Gente, a pessoa gosta tanto de planta que olha só. A mulher tá perdida aqui no meio das plantas, no meio dos matos. Toda vez que vem aqui no sítio, tem que achar ela no meio dos matos. Ali, achei a bonita. Ô, Lica! E aí, como é que tá? Bom dia. Bom dia. Tudo na paz? Tudo na paz. Gente, essa aqui é Eliana, minha irmã. A primeira filha da minha mãe. Aqui abriu os caminhos. Vai, já veio colher já? Mesmo com a poeira, mas ainda tem abóbora. Você tá fazendo almoço? Eu vi as panelas no fogão. Vou fazer almoço agora. Vou fazer abóbora com quiabo. Abóbora com quiabo. Deixa eu te mostrar a sua cara bonita aqui pro povo. Gente, essa aqui é Eliana, gente, ó. Eliana de quem mesmo? Dias dos Santos. Dias do Santo. É a primeira filha da minha mãe, mas é filha da minha avó. Porque quem me criou foi minha avó. A nossa querida Dominguinhas. Que Deus a tenha, né, Lica? Então. Gente, o que essa mulher tem de história para contar é história para chorar, história para sorrir, história para tudo. É um filme. Eu já falei para ela que ela tem que abrir um canal no YouTube para ela, só para ela contar as histórias dela, que ela, eu tenho certeza que a galera vai adorar. Olha o quento verdinho para colocar nesse vídeo. Olha o quento. Cadê, Lica? Mostra aí. Quento, cebola. Você não dá nem conta, né? Eu tô vendo uns tomatinhos aqui murchos. Ou é pimenta? É pimenta que morreu. Gente, olha essa cebola. Vou mostrar aqui. Olha essa cebola, Brasil. Segura o tamanho dessa cebola. Isso não é cebola, não. Isso é bambu. É ajuste. Olha. Como é que é a cebola? Cebola é... É grossa demais. É paulista. É bonita. Linda. Gente, essa é uma cebola muito grossa, ó. Ela que tá maltratada. Ela fica muito mais média, mais bonita. Olha a pimenta do reino, que coisa linda. Pimenta do reino. Tem de tudo aqui no sítio, né? Olha a junça. Junça é o quê? Junça é um remédio. Ah, é? Um tratamento final. Ah, tá, parece papiros. Já não tá nem quase existindo, já tá ficando... É, quer dizer, tá extinto, né? Mas aqui eu sempre tem um pouco,
que bonita. Hortelãzinho, tem. Um cheiro bom. Cheirinho de cheiro verde. Isso aqui, você fala que é o coentão de homo. É. Aqui é um arinho que nunca acaba, chama aide de toda a vida, que tinha muito lá na roça de mãe domingo. É? Ai, mãe domingo, nós tínhamos, até hoje ainda tá girando. Então, gente, hoje eu vim buscar umas mudas de planta aqui, mas logo eu quero vir aqui só para poder filmar, contar as histórias de Eliana e filmar o sítio dela, que é lindo. Mas eu vou pegar algumas imagens aqui para você já ir acompanhando, ficando com água na boca, porque aqui tem história, gente. É história, história, história para... Eu vi tem pitais ali plantadas já com flor. Olha as bromélias que linda aqui. Que coisa mais linda. Isso aqui é um pé de seriguela? É. Ó, bromélias aqui, ó, que lindas. Orquídeas aqui também. Aqui tem uma baguncinha, porque eu tô capinando, tô limpando. Ah, mas sítio sempre é assim, né? Você deixa de fazer uma coisa só pra fazer outra, né? Vai pegando os mais urgentes, né? Tem plantas bonitas. Que linda. Deixa eu filmar aqui de pertinho, deixa eu dar um close aqui. Olha que coisa mais linda, gente, essa flor aqui. É a orquídea. Olha, segura um pouquinho. A gente morar nesse sítio é assim, é sempre fartura, graças a Deus, ó. Abóbora já colhida aqui, tudo sem agrotóxico. E a Kelina tá mostrando aqui as paixões dela, ó. Isso aqui é semente de rosa do deserto, gente, ó. Ela colocou uma xuxinha para prender, porque senão ela seca e o vento leva tudo, ó. E o vento leva tudo. Aí ela botou a xuxinha aqui para prender a esperteza dela, para o vento não levar. Feito seu pininho, o proprietário e o fundador do sítio Estrela d'Alva. E não para não o homem, gente, olha lá, ó. É vaqueiro, faz cancela, faz banco, faz mesa, mata-bum, é pedreiro, faz tudo. Gente, e ele é o marido da minha irmã. Mas tá ali, seu Pininho é tímido, tá ali trabalhando ali. Seu Pininho também deve ter algumas histórias aí. Vou ver se eu convenço ele um dia vir aqui falar sobre como é que esse sítio começou. Gente, pra tudo quanto é canto você vai nesse sítio aqui, tem coisa que ela arrancou, ó. Tudo orgânico, sem agrotóxico, ó. Machixe. Olha aqui. Manguinha aqui, ó. Pra tudo quanto é canto tem uma coisa ali. Pra tudo quanto você olha tem comida. É fartura. Aqui, ó. Um potinho de andu, com andu. Gente, povo no sítio não passa fome não, só passa fome se for preguiçoso. Olha, já limão, ó. Tudo daqui. Pra, tudo daqui, tudo sem agrotóxico, sem veneno, que é o melhor. Pra todo lado que você olha, tem um pé de alguma coisa. Aqui tem um pé de feijão subindo aqui, ó. Ali tem um bananal, olha só que lindo bananal. É enorme, ó. Eu não vou mostrar muito o sítio, não, vou deixar pra mostrar outro dia. Ô, Liana, você que fez essas linguiças aqui? Essas linguiças você que fez? Gente, eu vou ficar em silêncio agora para vocês ouvirem um barulhinho muito bacana, ó. Estão vendo esse barulhinho, esse zunido? São as maiores abelhas do mundo. E são brasileiras. É o mangangá. Que são abelhas, essas abelhas bem grandonas. São bem enormes. Bem diferentes das abelhas que a gente está acostumado a ver por aí e na internet. Aqui tem um pé de moringa que está cheio de flor, ó. E lá tá elas, ó. Olha só. Aqui tem uma, ó. E elas são abelhas que não andam em banda. Aquele bando de abelha, né? Enxames, aliás, né? Elas não andam em enxames. Elas têm, são, elas fazem a casa delas no oco de pau, de madeira, né, árvores velhas, árvores podres, e ali elas fazem o ninho delas, e ela, os filhotes delas não é igual das abelhas, que é aquele monte de filhotes na colmeia, são poucos. O mangangá é a principal polinizadora da flor do maracujá, né, e de outras plantas também. Então, assim, a gente, aí hoje alguns cientistas falam da importância das abelhas no mundo, que é um dos animais mais importantes do mundo. Alguns cientistas até falam que é o animal mais importante do mundo, porque são responsáveis por polinizar a maioria das árvores. O que, que foi, Juliette, engasgando aqui? Então, é muito importante preservar as abelhas, tá? E, por favor, não matem os mangangás. Algumas pessoas do interior, já foi muito lugar no interior que o pessoal fica perseguindo os mangangás, fala que é besouro, quer matar. Gente, vamos parar com esse negócio de matar, a gente precisa preservar.
Ô, Liana, tem um patinho aqui, tá enganchado no anzol. Eita, pequenininho. Pera aí. Tá enganchado no anzol. Juliette, sai. Corre aqui que não tem jeito pra isso não, Liana. Tá enganchado no anzol. Acho que ele foi mexer, ó. Bicou no anzol, ó. Só você mesmo que é cirurgião de bicho pra acudir. Ô, menino, vem cá, meu filho. Eu vou lhe tirar. Mamãe vai tirar um anzol. Enganchou, foi bem enganchadinho. Bicho. Meu Deus, será que, como é que ele foi mexendo isso aí? Será que tinha alguma isca, alguma coisa? Sei nada, é capituria mesmo. A pessoa já tá aqui, ó. Eu cheguei bem na hora, boa, olha só. Aqui. Um arrozinho com giló. Abobrinha com quiabo. Olha só isso aqui, peixe frito. Quem pescou esse peixe? Eu. Você mesma, né? É a pescadora, gente. Martim Pescador. Ali tem um feijãozinho esquentando ali, ó, com cebolinha. Delícia. Isso que é vida, hein? Coisa de roça, ó. É o queijo. E ainda tem um queijinho ali sendo preparado, ó. Vai sair daqui a pouco. Quem dá hora. Gente, eu aproveitei. Já almocei. Que eu não sou besta nem nada. E agora eu vou vir aqui arrancar umas mudas. Gente, tem uma, as mudas é a que eles chamam de roseira. Mas é a como é que fala? O nome daquela planta? Rosa de Santo Antônio. Rosa de Santo Antônio? É. São nomes populares. Mas deixa eu tentar lembrar aqui o nome dela mesmo. Lembrei. Bugavilha. É o, o nome que eu mais conheço, é bugavilha. Olha que diferente, é? Não, essa espécie aqui é da hora, olha. Aqui deu diferente a flor, ela deu só a metade da flor. Olha que coisa mais fofa, gente, é lindo demais. Tá linda essas rosas do deserto, viu? Em breve viu? Vai ter muitas mudas pra vender. Já em breve, se vocês quiserem comprar mudas de rosa do deserto, Eliana tá fazendo pra vender. Essa tá? É da vermelha. Olha um monte. Vermelha é daquela viúva vermelha, negra. É daquela vermelha essa dobrada? É negra, viúva negra. É aquela dobrada. Vermelhona bem escura. Bem bonita mesmo. Ah, é linda mesmo. Ó, gente, tá aqui, ó. Mudas de rosa do deserto. Se quiser, é só falar com ela, tá? Tô tentando convencer ela a fazer um canal, mas é o povo do interior é meio assim cabreiro para essas coisas. Mostrando aqui, tô aproveitando, mostrando aqui, ó, das sementes que ela faz, as sementes, ó, tá ali aqui, tá vendo aqui a xuxinha colorida ali, ó? É tudo semente que ela botou a xuxinha, como eu tinha mostrado para vocês, para a semente não fugir, porque senão o vento leva. Aí aqui ela fez uma micro estufa. Só um teste no primeiro cacho. Um teste. Olha lá. Nossa, Liana, que linda. Gente, ela fez uma micro estufa, que é um berçário com a semente. Olha só, tudo brotando. Olha que coisa. Ai, que coisa mais fofa, gente. Mas fechadinha assim? Tem que ficar lacrada. Ah, é? Tem que ficar fechado? É, tá porque... Ah, sim, olha depois só. Depois de 3 dias, tirar. Ela fez uma bacia, ela fez um teste e deu super certo. Depois, ela sobrevive com vapor. A vaporização da água sobe, bate na folha e volta. Ah, é, bate e mantém, no caco, e mantém o ambiente úmido, né? Uhum. Entendi. Que máximo. A bugavilha, ela é essa árvore aqui. Essa aqui é da branca, ó. Deixa eu mostrar aí a flor bem de pertinho pra vocês verem. Essa aqui é da branca, ó. Essa aqui é super difícil de fazer muda. As vermelhas, de tom mais avermelhado, é super fácil. Agora a branca, eu já tentei várias vezes, nunca consegui. Se você deixar ela lá, ela vai virando uma moita. É um arbusto que vira uma moita. Só se você ir podando, como ela fez aqui, ó, ela vira uma árvore, ó. Olha só que linda. E é linda, e faz uma copa lindíssima, né? Com uma floração maravilhosa. Então eu vou pegar umas mudas da branca e umas da muda da vermelha. Pra eu poder fazer lá, pra eu plantar lá no jardim de mãe pra fazer sombra. Me mostra qual os galhos bons pra poder cortar, pra fazer muda. Me fala aí. Deixa ela mostrar primeiro, que ela tem mais experiência que eu, que plantar é com ela mesmo. Essa mulher, gente, se ela enterrar alguém, é capaz da pessoa brotar. Essa daqui. Qual? Essas mudas mais novas? É bruta. Engraçada, outra vez eu levei da mais velha, achei que era mais velha, era melhor. Esse toco aqui, se não, peraí, deixa eu ver se não tá. Qual? Assim. No caso é que você muda mais essas... O primeiro os tocos, já tem broto aqui. Ah, é? Olha, aqui. Mas esses brotos vinga? E esses aqui que é os próprios, aqui. Ah, ó. É? Um toco aqui. Sim. Olha só, gente, ó, ela tá falando aqui, ó. Que quando tem uma broto, é o melhor que tem, ó.
Você já arranca esse toquinho. Tem esse toco. Mas para colocar na água, né? Na água. Tem sim. Esse outro toco aqui com broto, sim, com a brotação. Sim, entendi. Também. Sim. Assim. Ah, então tá. Pera aí, então. Ela vai filmar aqui, eu vou cortar. Então eu vou cortar os brotos que ela falou. Da outra vez eu ranquei os brotos mais velhos. Eu acho que foi isso. E agora ela tá me falando que é os brotos mais novos que tem brotação. Esse aqui tem brotação. Tem uma forma isso de aí, isso. Assim mesmo. Aqui tá meio complicado pra cortar, que dá sem espaço. As paradas are always trying to fit in. When they consume my head, I hate this feeling. I wanna be a paragon, not a villain. Dois galhos de bugavilha branca. Agora eu vou tirar da bugavilha vermelha. Gente, a mulher é experiente, é com ela mesmo, ó. Tem que cavar, ó, já tá tirando ali. Você não quer cavar com um enxadão, não? Não. Assim pega, normal? Pega, né? Ela é bem rústica, né, Eliana? É o caule. O mais importante porque é o caule. Esse caule aqui, ó, ele já tá, já habitou dentro da terra. Ele tava todo dentro da terra. Então ele já habitou dentro da terra. Aí o que, que ele quer agora? Ele vai ficar fora da terra, ele vai querer buscar energia. Aí é o que vai vir depois que você vai fazer. Energias e nutrientes, né? Um enraizador, a água. Então eu coloco na água primeiro. Isso. Depois da água ele vai enraizar todinho. Quantos dias mais ou menos na água tu espera dar raiz? 15 dias, mais ou menos. Ah, então tá. Então eu posso podar as galhas lá de cima, deixar um pouquinho. Sim. Pronto. Aí vai deixar só o topo. Eu vou te ensinar como você vai fazer um enraizador caseiro. Uhum. Feito com o próprio feijão. Sim. Que você vai colocar o feijão dentro de uma vazia e deixar coberto de água. Isso aí vai ser para um outro vídeo. Durante uns 8 dias. Nós vamos fazer isso. Oh, vou... Aí vai sair. Depois que ele nascer, que crescer, que ficar do tamanho, já chegar até na tampa, aí vai bater no liquidificador e vai fazer a polpa e vai coar no pano e vai estar colocando sempre aquele líquido dentro. Aí vai enraizar rápido. Então você já vai ficar para outro vídeo, então, você ensinando a galera aí como fazer um enraizador, né? Para as plantas darem raiz mais rápido. Ela vai tirar mais algumas ali. Gente, a flor, olha só essa flor que linda, olha. É para tu contar lá de serviço, é uma flor linda. Olha só essa aqui, coisa mais linda. Isso aqui é palma, né, Eliana? É, não. É não? Que flor é essa? A gente fala que é bom dia. Ah, é? Ela só vai feliz, só bonita. Olha que linda essa aqui também. Essa aqui é a graxa. Ai, é muita planta linda. É uma floresta. Ela tem uma floricultura, gente, em casa. Vou despedir da minha irmã agora, que eu preciso ir lá botar as plantas. Botar as plantas no enraizador, que ela falou, na água, para as plantas poderem vingarem, para dar raiz, daqui a uns 15 dias vai plantar. Por isso que eu quis vir buscar hoje, logo, porque como eu vou começar a limpar lá o quintal de mãe, aí enquanto o quintal, eu tô limpando o quintal, as plantas tá cá. Porque senão se eu esperar terminar, para depois vir buscar, vai demorar mais ainda. Pode ser que demore um mês também. É. Às vezes, se você querer que elas fiquem com as raízes mais grandes, mais avançadas, aí você deixa mais, sim, um tempinho para elas ficar mais... Elas ficarem mais potência para pegar na terra. Então tá. Eu vou mostrar para vocês depois como é que vai ficando lá. Eu vou mostrar chegando lá na casa de mãe, eu vou fazer do jeito que ela vai me ensinar. E aí eu mostro vocês como é que é. Tá bom? E aí, quem aí tem vontade de ter bugavilha, essa planta em casa, que é uma planta bem comum na cidade, a gente vê sempre. Então, aí quem quiser fazer muda já vai aprender. Depois você volta aqui de novo. Dá tá tchau. Cedo ainda. Dá tchau. Não. Você só vai logo agora que tem que botar essas mudas lá na água, né? Senão você ficava mais. Tá bom, irmão, vai com Deus, tchau, até mais. Agora vou eu embora com minhas mudas de plantas de bugavilha para plantar, quer dizer, ainda plantar não, para fazer mudas para depois plantar no jardim de manhã. Eu vou virar a câmera para vocês ir contemplando a paisagem junto comigo, ó. Cheguei aqui agora na casa de mãe, vou preparar os toquinhos das mudas. A outra vez eu fiz as mudas com toquinhos, cortando as galhas da bugavilha em toquinhos e pegou rápido. E aí vocês vão acompanhando e vou começar a cortar aqui para poder fazer as mudinhas.
Ah, lembrando, esqueci. Ó, peguei uma bacia, uma vasilhinha com água, ó. Botei água aqui dentro. E aí eu vou deixar aqui. E aí eu vou cortando os galhinhos e colocando aqui dentro, tá? Aqui, ó, aí eu fiz os talinhos, coloquei na água e agora a gente vai esperar. E aí, da outra vez que eu fiz, eu não me lembro quanto tempo eu esperei. Eliana falou que é uns 15 dias, às vezes demora mais, aí vai depender. Mas vou deixar elas aqui em pezinhas, ó, e esperar agora esse processo de enraizamento. Depois das raízes prontas, é plantar na terra, uma terra boa, né? E tem gente que pega, depois das raízes prontas, planta no caqueiro e espera um tempo para depois plantar no chão. Eu levei diretamente para o chão e elas pegaram. Gente, aqui na Agrovila Panorama tá tão calor. Depois do almoço, bate aquela leseira. Aí todo mundo procura o quê? O chão fresquinho para deitar, para amenizar o calor na situação. Gente, olha só. Voltando aqui pro quintal de manhã, vamos ver aqui, ó. Preciso começar a limpar isso aqui. Eu acho que eu vou começar limpando essa parte aqui, ó, que tá muito suja, para poder ver o cercado das galinhas, para as galinhas pararem de caminhar por tudo quanto é canto. Então, vou começar por aqui. Vamos lá, vamos capinar? Postcards from the city. I've been walking downtown every day. It's better this I always try to fit in. When they consume my head, I hate this feeling. I wanna be a paragon, not a villain. Eu vou limpando por etapas. Primeiro eu vou limpar esse espaço onde as galinhas vão ficar. E depois a gente vai limpando o quintal todo e vai só fazendo a manutenção. Não é certo? Um pé de cajá? Pois é. Tem tempo que tá seco, vou jogando água, vou pelejando até agora. Vai, e vocês vão plantando as coisas desordenadas, não, tudo assim. Não, já tinha aqui. Espera. Pois é. Tem que pegar ele e plantar no lugar, mas é, não pode ficar no meio do quintal. Aí fica tudo bagunçado. Como é que você vai fazer uma horta, fazer outra coisa? Mas fazer. Ué, mas se arrancar esse pé de cajá, não pega mais nada. Pega sim. Se não pegar nada, arrumou outra muda. Mãe tá colhendo feijão, ó. É feijão de corda, né, mãe? Que fala? É. Feijão de corda. Pra quem não conhece, tá aí, ó. Ele dá assim, ó, as ramas. Não é comum igual aqueles feijãozinhos que dá em pés pequeno. E mãe tá ali colhendo, ó. Dona Nega tá ali colhendo. Mostra aqui, Dona Nega, esse feijãozinho de corda pra galera ver o que que é. Aí, gente, ó. Isso é o famoso feijão de corda. É gostoso, Dona Nega? Delícia. Fazer farofa. Fazer farofa? É. Com tocinho, né? Aham. Uhum. A enxada soltou aqui, ó. Tá folgada, ó. E tá saindo. Aí eu tenho que fazer... Pra quem é do interior já sabe o que é, aquela velha cunha, que é pra poder segurar a enxada aqui no cabo e não ficar folgando. Então, vamos lá, não sou expert no assunto não, mas não sou um marinheiro de primeira viagem, porque já vi muito isso o pessoal fazendo, nunca fiz. É a primeira vez que vou fazer uma cunha pra enxada, embora ver o que é que dá. Thank you.
Não ficou lá essas coisas não, ficou bem perfeitinha não, mas ó, dá pra capinar. Tava aqui molhando as plantas, gente, aí eu lembrei de uma história que ela contou. Ela tá aqui sentadinha no lugarzinho que eu fiz pra ela, ó. Aí eu lembrei de um momento, ela tá aqui continuando molhando as plantas, de uma história que ela me contou que eu quase morri. Conta essa história aí pra gente, por favor. Ah, tá. Foi quando eu... Quando nós foi embora pra São Fecha Paulo, a torneira aí pra... lá, você ficou doente. Um monte de dia doente. Eu trabalhando, e a Aurinda, minha irmã, tomava conta de você. Aí... Você ficou bem magrinho, bem magrinho, bem magrinho. A gente colocava você em pé, só tava cor e osso. E você tinha quantos anos? Você tinha uns 4 anos. Começou, tipo, como se estivesse morrendo. Aí eu comecei a gritar. Eu comecei a arrancar os cabelos da cabeça, e chutando cadeira, e cair para lá, e sair rolando pro fundo da casa. Aí Vicente chegou ligeiro, arrumou um carro. E eu saí, e saiu com você pro hospital. Não sei se não, sei se não. Falei, vou, eu tenho que ir também. E fui. Quando chegou lá, o médico te atendeu, levaram você lá pra dentro. Foi demorando, demorando, demorando de sair de lá de dentro do hospital. Eu peguei, entrei, empurrei a enfermeira e fui. Quando eu cheguei lá, a enfermeira tava te dando banho, numa banheira, e você tava todo vermelho. Ela falou assim, aí o que que seu filho tem? Seu filho tem sarampo, mas tava tudo por dentro. Agora que a gente tá dando esse banho nele aqui com álcool e água fria, o sarampo saiu pra fora. Aí foi nessa hora, quando chegou lá na casa de Aurinda, eu fiz uma promessa que eu ia levar você em Aparecida para chegar lá em Aparecida, comprar uma vela de seu tamanho e levar e colocar lá no altar, né? Mas agora que você cresceu e colocou a cabeça no lugar que eu fiz essa promessa e vou ter que cumprir, agora, depois de você, desse tamanho, nós vai lá, né, Aparecida. A senhora falou que a promessa só ia me carregar no colo, subir a escada de joelho. Agora já não aguento mais. Ah, mas a senhora vai que segurar aqui, é eu não vou... escada, é pra entrar na igreja. A senhora falou que eu tinha que subir de joelho também com a senhora. Eu não, a senhora prometeu. Agora você entra de joelho, se eu não aguentar, nada, você vai. Foi a senhora que prometeu, a senhora tem que cumprir. Vem jogar sua promessa pra cima de mim, não. A vela vai estar cara, porque olha o tamanho agora. Se bem que eu não cresci muito, não. Não sei, mas fazer o quê? Tem que ser uma vela do seu tamanho. A senhora faz suas promessas, não paga, agora eu que tenho que pagar. Eu ia lá pagar a promessa sozinha, só se eu fizesse um naldinho de cera e levasse, né? Por aqui vai ficando mais um vídeo, mais memórias aí criadas pro canal, tá? Não se esqueça de se inscrever no canal, dar aquele joinha e ativar o sininho aí, ó, pra poder continuar recebendo mais vídeos. Depois tá? A gente tem mais história pra contar. Isso aí. Depois. Beijos, até o próximo.